Gente, pelo amor de Deus, ele tá dormindo ainda, ó. Ele tá dormindo, ó. Calma aí. Pelo amor de Deus. Nossa, faz barulho pra atender quando dorme, né? Pelo amor de Deus. Parece um motódromo. Parece que ele tá passando de fuga. Que isso? Que isso? Parece um acidente de fuga. Meu Deus, só parece isso. Não sei o que isso parece, mas parece muita coisa. Nossa, ele vira pra atender esse menino. Que isso? Aí, curou. Que atende? Bom dia. Meu Deus do céu, já são 11h04. Nossa senhora, eu tô todo atrasado, cara. Tem que tomar um cafezinho. Ufa, é pronto, ele saiu. Ufa, ele foi embora, a gente vai falar agora. Ufa, ele é Glória a Deus! Cara, agora... Que gritaria é essa? Você tá soltando um banco. Ai, meu Deus. Ué? Quieto. Que isso? Que barulho é esse? Ah, tem alguém aí! Legal. Quieto. Ele vai brincar com você. Peraí, esse boneco não tava aqui. Ou tava? Meu Deus do céu. Tá no meio doido. Tá, tudo bem. Não! Calma. Cuidado. Cuidado. O que foi? O que foi, Kevinzão? Você fica gritando por aí, tá doido? Ele vai ouvir a gente desse jeito. Ele ouviu a gente aqui, ó. Calma aí. Olha, gente. Ó, bonito. A gente tem que tomar cuidado aqui, porque cada dia que ele tá quase suspeitando a gente, eu acho, hein? Tem que tomar cuidado aqui. É, cara. Por isso que eu queria ser um boneco livre, sabe? Andar pela rua, ficar ouvindo reggae. Ah, você sabe o que a gente pode fazer? O quê? A gente pode colocar fone de ouvido nele, e quando ele ouvir música, a gente colocar estourado, ele vai parar de ouvir. É verdade, vai ficar surdo de vez. Eu acho que isso não funcionaria, mesmo assim ele ia conseguir enxergar. E fora que a gente tem que cuidar do nosso... Eita, o que ele tá fazendo? O bolinho aqui para o todo mundo! Que isso? Pera que eu vou pegar o repelente de mosca. Nossa senhora, tem muita mosca aqui. Meu pai amado, pera. Pelo amor de Deus. Cadê? Petrão, vamos tomar daqui. Que isso? Calma aí. Ai, meu Deus do céu. Petrão! Ah, tem uma mosca aqui muito chata, nossa senhora. Tá, mas enfim. O que é esse bicho? Brinquedo? Fazer cócegas? Pega aqui um bolinho pra comer. Não vai, não come. Eu tô com fome. Que isso? De fome. Ainda bem que nem batata. Dá ação. Vou ficar aqui, ó. Jogar aqui um pouquinho no meu computador. Tranquilo. Eu tô com câmera na perna. Ai, segue, véi. Vem, devagar, véi. Que? Para. Shhh. Que? Ué. Vai. Que? Gente, vem cá. Me segue. Eu tenho um lugar aqui agora que a gente pode... Ai. Meu Deus do céu. Calma aí. Eu quero fazer xixi. Faz xixi nas calças mesmo, Crinzão. Tem jeito não, velho. Eu tô ficando doido. Eu tenho que voltar a dormir, senão... Nossa senhora. Aleluia. Meu Deus. Eu vou descer. Ué. Ai, pisou na minha perna. Deixa eu organizar aqui. Mamute! Vem cá, não tá na hora que ele vai assistir aquele Ben 10 lá, não? Acho que ele vai assistir agora, eu acho. Ele foi. Foi, ele desceu. Ele pisou na minha perna. Aleluia, foi assistir, eu acho. Tá, tá na hora de virar um herói. Vou comer esse bug, rapaz. Tô cheio de comer aqui. Agora ele vai ficar um bom tempo longe. Fala. Uma coisa aqui, ó. Vem cá. Eu tenho aqui agora, gente, um esconderijo que eu construí aqui já faz um tempinho. Segue vocês tudo aqui, ó. Vem pra cá. Cola aqui. Dá uma olhada aqui, ó. Tem que tomar cuidado com o pé. O Kevin é um pouquinho fortinho, sabe? Ó, dá uma olhadinha aqui, ó. Essa daqui agora aqui é o lugar onde a minha casa é nova aqui falando isso. Ah, não. Aqui pode falar à vontade, na verdade. Mas... O bom é que agora a gente não vai mais ver ele e ele não vai mais ver a gente. Agora a gente... É verdade. Que dor de barriga. Eita. Não, eu... Olha, Trão, fala pra mim que você aqui não fica perto do esgoto, não. Dá pra sentir um pouco do cheiro. Ah, cara! Olha o cheiro do bacalhau, eu velho. Acho que aquele bolo não fez bem, não, viu? Galera, pelo amor de Deus, eu tô... Deixa eu ficar na água. Esse cara acho que comeu... Dá um nada aqui, galera. Dá um nada, pelo amor de Deus. Meu Deus do céu. Tá, calma aí. Gente, meu Deus do céu. Que coisa complicada. Eu fiz minha casa aqui agora, mas eu tô começando a me arrepender já de tudo isso já. Eu tô começando a arrepender desde o momento que esse fedorento, esse gambá, o cara comeu um gambá. Mas o cara escolheu a gente na loja. Por que o cara escolheu a gente? Brinquedos! Eita, nós.
Meus brinquedos. Eu quero brincar com meus brinquedos. Deve ter criado perna, só pode. Uma vez ele arrancou meu cabelo. Não quero, não. Calma. Ô, Crisão, a gente tem que aguentar, Crisão. Olha, o. Vou acabar com eles. Ele tá maluco. Cabelo. Ô, Kevin, vai sair na frente, Kevin. Vai na frente. Cadê o Batman? Eu não consigo ver o Batman. Meu Deus do céu, calma aí, galera, deixa uma ideia aqui, ó. Vocês estavam aqui? Vocês sumiram, ó, vou acabar com o olho de vocês, vou arrancar o olho de cada um. Vocês estão ouvindo? Vou arrancar. Aqui, ó, fica aqui com esse fedor aqui, ó, do meu papel higiênico. Depois quero que vocês lavem aqui pra mim, ó. Esse cara é muito estranho. Ah, eu tô ficando doido, né? Ficando com brinquedo, falando com brinquedo. Ele é maluco, galera. Pelo amor de Deus, a gente tem que dar um jeito. Inclusive, pega biscoito aqui, ó. Biscoitinho pra cada um aqui, ó. De vocês, pera aí que eu vou pegar mais. O tio vai pegar mais aqui pra vocês. Cadê? O cego mais grato do dia não te viu. Esse cara é maluco. Sai da porta. Galera, calma aí. Olha, helicóptero, fica com você agora. Calma aí, eu tinha uma ideia aqui, ó. Você quebrou a porta do cara? Calma aí, eu tinha uma ideia, pessoal. Me segue aqui. Cola aqui. Ó, a gente tem que ir escondido aqui. Coloca a porta aqui, falando quem vai quebrar a porta dele. Calma aí. Kevin, você quebrou a porta, Calma aí, tem outros quartos aqui. A gente pode esconder outros quartos também. Pera aí, vem cá, me segue. Banheiro, quero fazer xixi, Nitro. Vai pela parede. Que isso? Esconde. Isabel, vou sentar aqui, eu posso? Vou jogar. Cara, encontrei um negócio aqui. Ai, meu Deus do céu. Que é isso? Nitrão, faz uma distração, ele tá com medo. Que barulho foi esse? Ai, pera. Que isso? Estou na fumaça. Que barulho é esse? Eu vou dar um tiro nele, galera. Sobe na parede. Dá um tiro na cabeça. Por que que esses brinquedos estão trocando de lugar? Eu posso saber? Não, vai tudo voltar pro quarto. Pode voltar, vou empurrar vocês. Vai, anda, vou arrancar os olhos. Deve ser. Oi, eu sou seu amiguinho. Cadê o outro? Ele apertou o Kevin, Não, agora. Vem comigo. Vem comigo, brinquedinho. Ele apertou o Kevin. Fazendo distração. Vai logo. Ele apertou o Kevin. Vai logo, senão vou arrancar seus olhos. Tomara que ele meu não... nome é Kevin, você quer um pão? Tomara que ele não... Ele faz até um barulhinho. Eu quero um pão, me dá aí um pão. Um pão. Ativa a modo voz. Obrigado pelo pão. Meu nome é Crinzo, quer brincar? Batata! Cala a boca! Você não, vamos jogar. Batatinha, adoro batatinha. Batata, você quer batata? Adoro batatinha. Fala, você adora batata? Pega aqui, ó. Nitro, fala pra brincar, se esconde, ele vai embora. Aí ele vai se esconder. Que vocês se mexem? Tô afim de assistir Ben 10. Eu gosto de brincar. Aí, esses... Eu tenho que ir lá na loja, porque esses bichos estão ficando doidos. Esses brinquedos estão ficando tudo doidos. Corre. Não aguento mais esse lugar, Nitro. Não. Isso aqui é pouca cadeia, Nitro. Eu quero ir embora isso aqui. Presta atenção. Ah. Eu fiz um negócio de noite. O quê? O que você fez, Kevinzão? Vai, vamos. Origami. Você tá de brincadeira, Kevin? Você fez o quê? Você fez um origami? Não, é bom, mas é bom. Pra quê? Como é que você tem a habilidade de fazer origami? Olha aqui, ó. Eu aprendi lá no Japão, com aquele meu amigo lá que morava lá, ele me ensinou, a gente pode usar isso aí. Ah, você fez dar meu origami aí, rapaz. Olha que legal. Pega. Que isso? Me dá meu origami de novo aí. Pega aí, pelo amor de Deus, você não pega. Se a gente for lá naquela janela, a gente consegue sair voando. Olha, é uma boa ideia. Eu consegui também aqui, ó, uma pistolinha de negócio aqui. Tá falando com isso? Tá com uma pedra na cabeça dele? Não, o Nitro. Oi. Você parece aquele cara lá. Qual? O Nitro. Tuz Lightyear. Buzz Lightyear, bobo! É o Woody, né? Não, é o Woody, é outro. O Woody. Peraí. Woody. Calma aí. É o seguinte aqui. Uma boa ideia é a gente tentar fugir desse menino. Porque esse menino é maluco. Você viu como ele é doido? Quer criar a cara no seu olho. Ninguém nunca fez isso comigo. Tá quebrando aqui, eu vou ficar de vigia. Não tem como quebrar aqui. Eu acho que a gente devia mesmo meter pé daqui. Sai fora. Eu acho que a gente devia estar... Meu Deus. Pronto. Tira, esconde. Sério, esses brinquedos não tem... Tô bem. Que barulho é esse? Letrão, tem uma escada lá em cima. Dá pra gente subir. Tô escondido. Aqui, ali. Eu vou lá. Tô indo agora. Vai lá! Quem está aí? Vai. Que
Ele não vem aqui. Não se abre! Meu Deus! Fecha! Calma, cuidado, pessoal. Pelo amor de Deus, calma aí, ó. Calma aí, deixa eu me esconder aqui, ó. Vou esconder nesse lugar aqui, ó. Boa, esconde aqui. Tá, olha, deixa eu guardar. Guarda essas coisas que ele deu aqui, ó. A batata eu gosto, mas ele deu papel higiênico comigo, que nojento, cara, velho. Ele tava usado ainda, Nitrão. É verdade. Calma aí, ó. Eu acho que eu tô com origami de alguém. Tá, não, o meu tá aqui, o meu. Minha asa. Meu tá aqui. Nitrão, ele tá aqui atrás. Aonde? Ele me pegou. Peraí, ô. Brinquedos, ó. Tô descendo. Desci aqui. Calma aí, ó. Que é esse? Meu Deus do céu. Eu tô na cozinha. Vamos brincar. A gente é daqui, do kit de coleção. Olha, você quer brincar? Vou pegar aqui umas vacas aqui, ó. Que eu peguei aqui, ó. Eu gosto muito de brincar de esconde-esconde. Pronto, olha aqui, ó. Gente, umas vaquinhas. Por que você não conta até 1000 e a gente se esconde? Boa ideia. Tudo bem, pode ser. Eu vou contar. Vem, vaca. Aquilo. Eu acho que eu tô querendo subir aquela escada, hein? O quê? Você falou errado. É brincar de escada. Tá quieto, vamos pela janela, a gente pode sair pela janela. Peraí. É uma boa ideia, eu achei a saída também aqui, a gente pode tentar dar uma vários caminhos aqui. O problema é assim, a gente tem que sair todos juntos aqui, não pode deixar nenhum brinquedo aqui nesse lugar, porque todos aqui tá sofrendo a mão de menino. Que é isso? A gente não pode levar o helicóptero, não. Eu não quero. Por que tá todo mundo junto do nada? Eu posso saber? Vai prender vocês na corda, vou sufocar vocês. Vamos brincar de pula-pula. Olha, uma boa ideia é abrir a janela, vamos abrir a janela. Vamos, vem, pode vir. Abre a janela, dá pra brincar de esconde. Eu tenho uma faca aqui, vai pra dentro, vaquinha. Vai pra dentro. Não usem objetos perigosos, pode machucar o dedinho. É verdade, você tá certo. Vem aqui, ó, na janela, vem! Vocês querem que eu quebre a janela? Aqui, ó, eu tenho esse presentinho aqui, ó. Eu duvido você abrir a janela pra gente. Verdade, e contar até 5 de olhos fechados. Não, tudo bem, vou fazer isso, pera. Pode sair. Vai, Nitro. Botei meu dedo. Nitro, conta até 5 de olhos fechados pra brincadeira ficar legal. Tá, dois, foge, galera! Foge! Pelo amor de Deus! Corre daqui! Esse cara é maluco! Vamos, corre! Bota aqui! Galera! Bota aqui! Que foi? Casa aqui. Fala pra Barbie que eu amo ela, tá bom? Ok, eu vou falar pra Barbie. Se eu morrer, por favor, fala pra Peach, que é o que eu gosto dela também. Fala que eu gostei do Michael Jackson. Pelo amor de Deus! E tu, galera? Tem alguma coisa? Foge daqui! Foge desse lugar! Eu tô me escondendo aqui em algum lugar, gente. Eu tô indo embora aqui, pelo amor de Deus. Cara, essa asa foi muito útil, Kevinzão. Pelo amor de Deus. Eu tô com o Kevin aqui nadando. Boa ideia, foge! Foge, gente! Foge todo mundo aí! Calma aí, eu acho que eu consegui despistar ele! Eu acho! Tem um porém, a gente esqueceu de pegar os brinquedos! Depois, outro dia a gente volta lá! Outro dia a gente volta nesse lugar, pelo amor de Deus, galera! Só foge! Calma aí, eu tô fugindo dele aqui! Cadê vocês? Passei perdendo aqui agora! Eu tô no meio do mato, pensa no mato! Mãe, corre dele! Corre desse maluco, velho! Esse cara é doido, velho! Que é essa? O cara é o Michael Phelps! Vem aqui! Atrás, Nitão! Vem, corre! Tô indo embora! Vou! Tô indo! Ai, meu Deus do céu! Cara, ele não para de me seguir! Para de me seguir, menino chato! Sai fora! Cadê? Ô, Nitro, eu tenho um arco e flecha aqui, eu posso atirar nele? Ah, lembrei de uma coisa, eu tenho uma arminha aqui também. Pera aí, eu vou tirar nele aqui se ele chegar perto aqui. Preocupa não. Gente, olha só. Acho que temporariamente conseguimos fugir do menino aqui. Estamos presos como bonecos, infelizmente. Porém, conseguimos eu, o Crinzão e o Kevinzão. Ele tá lá atrás. Ixi, aqui, boa. Tá bom. E, gente, seguinte, aqui, ó. Conseguimos fugir desse menino pilantra aí. Se vocês gostaram aqui desse vídeo, onde viramos aqui bonecos, deixa seu beijo lá, que é muito importante. Bora se inscrever aqui no canal pra gente chegar aqui a 600 mil inscritos. É isso, valeu, falou. E tchau, tchau. Batata! Nunca desista suas batatas.